pessoal, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui para mais uma pescaria bacana para mostrar para vocês, pessoal. Hoje a gente está com o plano de fazer churrasco, pegar peixe, passar e vamos assar mais alguma coisa também, né? E eu quero apresentar para vocês também, pessoal, nós temos aqui uma pessoa muito importante, o Felipe Gabriel Aventuras, lá de Goiânia. Olá, meus está aqui para nós. Tudo bem? Estamos aí. E a filhinha dele, Gabriele. Oi, gente. É a princesinha. Tamo princesinha aí, Gabriele. Estamos aí numa pescaria aí, conhecendo nossa amigona aí, Maria Guiar Variedade. Tá sendo um prazer pra gente aí. E hoje a gente vai fazer uma pescaria muito top aí, gente. É isso aí, pessoal. E aqui é meu filho, Gregory Neres de Aguiar. Beleza, pessoal. E a minha nora, Adriele. Vamos ajeitar aqui as coisas, pessoal. Depois a gente volta e mostrar mais coisas para vocês, tá bom? Fica assim. Ei! Chegou chegando! Chegou chegando! Uhul! Uhul! Não tá filmando lá não, ué? Ajuda eu aqui. É pequenininha, parece. Peguei a traíra, pessoal. Que ó, linda. Branquinha. Show de bola. Ei, peguei uma traíra. Linda, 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 linda. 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 Ih. Aí, ó. Vou tirar ela, pessoal. Ela furou o olho. E quando fura o olho assim, pessoal, a gente assa ela, viu? A gente vai assar ela. Ok? Ei, pessoal, ó, a gente vai assar ela. Porque aí estragou o olho dela, o anzol atrapalhou o olho dela todinho. Aí vai assar ela, viu? Vamos comer traíra assada. Olê, olê, olá. Uhul! Ei, pessoal, quase que caiu. Meu Deus do céu, vai cair, não. Ei, Felipe! Gabriel Aventura, já saiu a primeira traíra! Vamos assar ela! É isso aí, daqui a pouco eu pego a grande aqui também, a graúda! Tamo junto. Isso aí, vou assar ela, pessoal! É, pessoal, ó, eu tô aqui, tô preparando aqui pra poder assar o treco pra nós comer, hein? Aí, ó, a esposa pegou a traíra, pessoal, ó, furou o olho, como ela disse lá no vídeo dela lá, nós vamos preparar ela aqui, eu vou limpar ela e já preparar ela pra gente assar aqui pra nós almoçar, pessoal. Então vocês acompanham aí, hein? Pessoal, tá aí, ó. Ei, pessoal, que tá comendo bom, ó. Bora, pessoal. Já tem calado. Ó, churrasquinho, só ouro, ó. Tamo aqui, na pescaria que não tá dando peixe nenhum, mas pelo menos churrasco tá dando. Tem bom, hein? Aí, ó. Comer arroz com linguiça, pessoal. Show de bola, pessoal. Não saiu peixe, mas, ó. A carne tá aí, ó. Tá queimando. Aí, os poços tá aí, pessoal. Só que hoje tá ventando e tá frio. Por isso que não tá dando muito peixe. Mas é isso aí. Pescaria é assim mesmo. Ó o galerão lá, ó. Só no prato de rango. Show de bola. Pessoal, tá puxando aqui, ó. Tá puxando aqui. Meu Deus do céu. Jesus amado. Olha lá, você já fisgou já? Já fisgou? Já fisgou? Ó. Ó. Peguei, pessoal, peguei. Tá pegando o tanjol. Ó, pessoal, peguei, ó. Vem cá, bichinha. Vem cá. Vem cá, bichinha. Ei, pessoal, ó. Aqui, ó. Peguei a tilápia, ó. Ei, coisa linda. Ei, peguei uma tilápia. Uhul, uhul. Peguei, peguei, peguei. Peguei. Linda. Muito linda. Muito top, né? Ó. Vou tirar ela. E vou soltar ela, pessoal. Já tá caindo antes da hora, né? Caetinha, senão você machuca. Se machucar, tem que levar você, boba. É. Quietinha. Quietinha.
É, pessoal, ó. Peguei. Saiu, não? Saiu. Ai, minha mão. E não, né? Calminha, calminha. Calma. Calminha. Peguei. peguei. Vou soltar, pessoal. Vou soltar. Vai embora. Tá pegando aqui de novo, ó. Ó, já fisguei, ó. Ó, ó. É, coisa boa. Já fisgou, ó. É, pessoal, mais uma tilápia. Uhul. É, pessoal, olha, ó. Ó. Vem cá, bichinha. Vem cá, bichinha. Vem cá pra mostrar o pessoal. Vem cá. Ferrou, ferrou. Tem que ir lá só correr. Ferrou aí no mato. É. Peguei, pessoal. Que meninete novo. Ó, pessoal. É? Que bacana. Que bocão. Bocuda. Peguei. Peguei. Peguei, pessoal. Mais uma tilápia. Peguei, peguei, peguei. Que bocão, nenê. Você tá bocuda! Tá bocuda! Tem uma beiradinha na boca. Nem machuca, aí pra você ver. Vê, ó. Que um anzol, pessoal, pequenininho que a gente pesca, só pra pegar na beiradinha mesmo, pra não machucar ela. Entendeu? Pra gente soltar novamente. Vou soltar ela, pessoal! Vou soltar! Ih! Soltar! Vai embora! É, pessoal, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque eu sou assim, pessoal, eu não gosto de vídeo muito grande, não. Eu gosto de postar vídeo pequeno, que todos estão, né, ajudando. Eles gostam de vídeo pequeno, que eu tenho certeza, e bem melhor para assistir. Então, pessoal, a pescaria é essa daí, e vocês continuam me abraçando, continuam se inscrevendo, continuam dando aquele joinha maravilhoso, continua comentando os meus vídeos, e eu mando um abração para vocês todos, pessoal. Um abração para todos vocês. Eu amo vocês, pessoal. Fica com Deus. Tchau, pessoal.